Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song. Se você está a fim de comprar gemas baratas, compre na Curse Diamonds, economizando bastante seu dinheiro. E além disso, é um revendedor oficial do GLA. Link na descrição. Confere lá. Fearless.